Olá, meus amores, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Fátima Muniz. Bem, eu estou montando aqui a árvore de Natal e a Otaciana. Ciana, minha querida, você pediu para que eu filmasse um pouquinho, então vai ser uma filmagem assim, bem informal, né? Vou colocar a câmera aqui no tripé e vou deixar filmando enquanto eu organizo aqui, ó. Vocês estão vendo que eu estou aqui no meio da faxina. Ali tem o ferro a vapor, que é para passar aqui a capinha das cadeiras, né? E aí estou ajeitando tudo. Só coloquei ela aqui, tá? E troquei também as cortinas. Aliás, eu não troquei. Eu lavei essa daqui do meio e coloquei ali essas daqui da ponta, que eu já tinha também. Esse ano eu só comprei umas 3 ou 4 caixinhas de enfeite, que tinha muita coisa, né? E vou começar a montar aqui. A TV tá ligada, tô ali assistindo a novela também, ouvindo um pouquinho ali do canal Viva. Então, isso aqui é uma panorâmica, como está aqui a sala. E vou colocar ela aqui no tripé e vocês vão ver como vai ficar a árvore de Natal, tá bom? Vou colocar a musiquinha também, tá? Então, um beijinho, fiquem com Deus. Tchau. Thank you.
E agora, vindo finalizar aqui o vídeo da decoração da árvore de Natal, eu estava esperando anoitecer para mostrar para vocês, né? Ela acesa e como está começando a anoitecer, eu já posso mostrar, tá bom? Espero que vocês gostem. Vocês viram aí a montagem, então agora eu vou mostrar ela finalizada e acesa e mais alguns enfeites que eu coloquei aqui na sala, tá bom? Tchau! Então, meninas e meninos, aí está a árvore de Natal. Olha como é que ela ficou. Eu resolvi decorá-la toda em dourado e vermelho. Assim. Olha aí as luzinhas piscando. Eu coloquei luzinhas azuis, verdes, brancas e amarelas. Aqui é o tapetinho. Como é que ficou? Decoração. Aqui é um enfeite que eu tenho muito carinho por ele. É um anjinho que me foi oferecido por uma freira, uma irmã que eu amo muito. Ela já partiu, já nos deixou, ela está no céu. É a irmã Genesi. E ela fez para cada um de nós que participávamos do grupo de oração, e ele sempre está aqui comigo na minha árvore. Tem sempre um cantinho especial. Lindo, né, gente? Trabalho artesanal belíssimo. Eu tenho muito carinho por esse anjinho e pela pessoa que me presenteou. Uma amiga muito querida que já está no céu. Muito, muito bonito, não é? Então, essa daqui é a árvore. Ficou assim. Aí depois, aqui é a mesa, né? A mesa aqui do jantar. Aqui tem um bolinho. Eu havia feito pro lanche da tarde, um bolinho de chocolate. Aqui tem umas balinhas. Deixa eu mostrar aqui um enfeitezinho que eu deixo aqui na porta. E ele tem uns guizozinhos que fazem barulhinho. Acho bem bonitinho, deixo aqui enfeitando. Aqui uma tomada daqui da sala. Tirando aqui a árvore de outro ângulo. Aqui. Aqui vem para mesinha. Aqui na mesinha eu tenho uma escultura representa a família, a Sagrada Família, né? Aí tem aqui São José, Nossa Senhora, Maria e o Menino Jesus. Aqui eu tenho uma vela que me foi ofertada pela Carmen, Carminha do Coisas de Mulher. Ela, há uns 2 anos, me presenteou. Ela foi a uma missa na catedral da cidade onde ela mora, em Freiburg, na Alemanha. E ela comprou para ela e para mim, na Missa do Galo, e me mandou. E desde então, sempre faço a decoração colocando a vela, né? Ficou aqui na minha mesinha de telefone. E depois, aqui é o cappuccino, né? Vocês já conhecem ele. Cappuccino, querido, tá aí descansando. Ai, ai, aqui eu coloquei. Deixa eu acender aqui a luz. Isso aqui eu coloquei um pequeno enfeite aqui também na minha estante aqui, né, dos livros. Qualquer hora dessa, ó, o cappuccino. É um folgado, né, cappuccino? Qualquer hora dessas eu vou filmar, né, bem direitinho aqui as estantes para você, as estantes, são duas para vocês dos livros, né? Mas a princípio, tô mostrando ali o enfeite, estou mostrando assim bem rapidinho, o cantinho, aqui o gatinho que a minha amiga mandou para mim, Antônia, Antônia querida, olha aqui eles enfeitando, beijo Antônia, beijos Carminha querida. E aí, aqui o espelho, né? Aqui
Sou eu. Ai, ai, olha aí, ó, um pouquinho do look. Look de ficar em casa, né? Aí aqui na porta tem aqui esse bem-vindo, né? Geralmente se coloca na parte da frente da porta, não para dentro de casa, mas já tem um do outro lado. E aí eu coloquei aqui enfeito também. Também tem os guizos. Aqui desejando Feliz Natal, né? Merry Christmas. Aqui. Deixa eu mostrar aqui da porta para vocês. Se o Caputino não quiser sair, né? E aqui da porta de entrada aqui do apartamento, tá? Abri mais um pouquinho para vocês verem melhor. Esse daqui fica do lado de fora, tá bom? Ui, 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 Caputino, não pode sair não. Fica aí deitadinho, tá bom? Deixa eu falar aqui com vocês, me despedir. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, tá? A decoração é simples, mas é com muito amor, com muito carinho, tá? Que todo ano eu decoro a minha casa. E vou ver se eu mostro um pouquinho para vocês também do que eu comprei, para decorar a mesa, a ceia de Natal, tá bom? Beijinho. Quero ver de vocês também, hein? Tchau, gente. Até o próximo encontro. Tchau, tchau.